Gente, hoje vocês vão ver uma seleção caprichadíssima. Eu nem vou te dizer que eu tenho favorito, porque eu me apaixonei por tudo. Ah, ainda bem. Eu tenho um favorito, mas eu mostro no Aí eu final. também até tenho, Gente, hoje a proposta é para quem for viajar, passar o verão na Europa e tudo, então a gente está com umas roupas super leves. assim. Essa aqui é uma fábrica que faz para farm, então é o mesmo estilo de roupa Sim, da tem a mesma farm, pegada, não mesma é? pegada da estampa, a modelagem toda bem vanguarda, bem Rio, bem coisa de verão, assim, sabe? Que tem aquela cara de verão descomprometido que eu adoro Vale a muito. pena tu ir e comprar Eu lá, acho, porque né, as roupas, claro que tem roupas lindas, chiquérrimas, mas são caríssimas. E Eliane? normalmente quando a gente está viajando, não dispõe de todo aquele Sim, dinheiro, né? e também tu tem que ter tempo e olho É. para ir e comprar É melhor bem. aproveitar o passeio, curtir os restaurantes, os cafés, e tá linda, maravilhosa. Ela Não tem. fala isso porque é isso que ela faz. Mas é É isso que claro! ela e Ali fazem. E aliás, quando eu viajo para fora, normalmente pergunto onde é que é a minha roupa. Ah, tu Então, viu? ó, Brasil tem muita coisa boa, então não dá pra gente É chegar isso lá sempre andando de jeans e coisa que as pessoas acham que o Brasil não tem aí. nada. Brasil, Claro. realmente, todas as vezes que eu viajo, pergunto onde é a minha roupa, onde é meu Não, sapato. principalmente a mulher gaúcha. Mulher gaúcha se É, arruma. não, e tem que, eu acho que fica mais bonito. Tem, Tem que entrar dentro, não tem que parecer uma turista, tu tem que Sem parecer uma dúvida. pessoa que tá ali no contexto, sabe? Pelo menos eu penso assim, né? Então, Ah, viu vamos como lá. ela é chique? Gente, olha essa blusa que Não, linda. essa blusa, ela é incrível e as meninas trouxeram Três ela aqui em cores. três, eu achei até que era quatro, mas Não, essa aqui essa aí é não uma. tem Olha que logo linda. diferente. Olhem que blusa É uma linda, blusa, gente. tem esse amarradinho aqui, bem basicona, e o tecido é uma delícia. Não, e esse crepezinho, é um crepezinho, não É é? uma A gente só viscose enrola meio. na mala É. que tu chega no lugar, tem E olha as tudo. cores, gente. Tudo tem Que dentro. Esse lindas. rosê maravilhoso, o verde lindo Aí a e gente o leva as preto. três. O preto é Que sempre isso aí não preto, dá né? problema. Agora, essa outra aí tem duas cores. Essa aqui pode ser ombro a ombro, Ciganinha, né? né? Que tá muito tendência. Olha Essa é aqui para que aquela que amor. não gosta de amarrar embaixo, né? Isso. E ela, e todas elas, não sei se vocês vão perceber, elas são mais compridinhas. Então, para quem quer tapar o bumbum, usar com Claro. uma. Ou um shortinho, uma bermuda, uma leg, vai ficar super Para aquela que tem a bacana. cinturinha, dá para botar por Né? dentro, marcar uma Exatamente. cintura, né? Essa Essa é aqui também tá maravilhosa. linda. Olha o que é a manga dessa aqui, gente. Aí ela Essa tem essa tem estampa. nessa estampa. Olha que Ai, que luxo. linda. Eu botei os modelos iguais aqui. Olha, até Então ela tem um. cheirinho assim. Ah, claro, né? Que blusa maravilhosa. E tu viu que estampa, Carmen? Que Linda. chique. Adorei essa estampa. Estampa Não, tu muito imagina linda. botar isso aqui com sapato coral Ai, ou lindo. laranja. Tu E já imaginou aqui, olha ela? que amor. Isso aqui. Maravilhosa. Aqui tem o tecido, é só o lacinho. Quer dizer, se alguém tem algum problema contra o lacinho, tira o lacinho e deixa só o vazado. E esse babado aqui que é lindo. Não, tá Olha aqui linda. que Adorei. maravilhosa. Vamos Agora, lá para gente, trás. essa aqui é uma outra ciganinha linda. Aí, O essa aqui é vestido que maravilhosa. veio Olha que dessa linda. estampa eu peguei pra mim. Ficou mais lindo. Uma Sério? Ai, pena como ela que ficou. é, né? E tu deixou um broche? Deixei. Ah, bom. Olha Olha aqui. que lindo. Que está, tu Linda. tem que ver Não, que isso aqui tá. lindo. E as flores estão super em alta, não é? Muito. Amei Esse vestido tá esse vestido, maravilhoso. eu amei, Olha simplesmente amei. aqui, a manga não é muito larga, gente, Esse só é um dos tem. meus preferidos. É? Olha É, aqui. porque eu adorei, já me enxerguei nele, assim. Olha a Tem um manga, sapato Carmen. amarelo. O que que tu Ai, fica acha? Amanhã lindo. fica Fica lindo. lindo. Olha que lindo. Bom, aí sapato amarelo, laranja, É, um mas azul. eu acho até que o amarelo ia dar Amarelo um. abre mais. Isso aqui, e aqui, ó, tem esse detalhe, um amor. Pra quem não quer o vestido, tem a Aqui, blusa. a blusa da Linda de mesma morrer. Olha estampa. que blusa Olha que lindo. maravilhosa, gente. Aqui pode amarrar. Gente, são Maravilhosa. umas roupas assim, ó, que não marcam nada. A pessoa veste, sai feliz porque tá com um tecido Com certeza. gostoso. Deixa eu passar isso aqui por Olha aqui que dentro. linda essa estampa, Carmen. Linda também. Tu viu como é Muito bem linda. cara de farm isso? A proposta é Não, e olha muito. que interessante essa manga, Isso porque ela aqui é fica tipo aberta uma. Tu olha embaixo. por trás, fica Parece uma palhinha, uma uma capinha. palhinha, era o que eu ia dizer. Esse Isso aí é a aqui tendência bem. é um twinset, mas com casaco longo, Não, né? ele é separado. Ai, que Aqui tem uma bem. regatinha. Não, sabe o que que eu adorei nessa regatinha? É que aqui atrás, ó, É. ela tem essa tirinha que a gente Pra pode tapar o botar o sutiã. sutiã. Tem coisa Exatamente. melhor? Isso mesmo. A tendência agora é muito dos quimonos, as coisas Não, e orientais. das Isso. coisas estampadas, toda É. estampada, o Olha que conjunto linda a estampa inteiro. disso Tá aqui. lindo, muito Olha as lindo. costas disso.
Isso aqui com uma calça jeans fica maravilhoso. Olha que essa blusa, ela mostrando um e eu já olhando o outro. Você viu que é a pessoa? Eu amei essa estampa. Olha que é essa blusa, gente. Tu viu que ela também tem esse efeito meio maravilhosa. Patinha? Chique, né? Chique. E aqui, ó, tem esse movimento pra quem quer disfarçar um pouquinho a barriga. Fica lindo, porque ele não faz volume, só dá movimento. Esse aqui que é um amor, que é um vestido bem gostoso. Olha que bonito. Que amor isso aqui. Ele tem esse trabalho artesanal aqui, um crochê. É lindo isso aqui, ó. Olha, e uma coisa interessante é que eles têm um forrinho. Então tu pode usar numa boa, sabe? Olha esse aqui, que lindo. Esse é a mesma estampa do outro, que é um longo. Tá? Deixa eu tirar um aqui que eu... Amei! Esse vestido deve vestir fica um maravilhosamente bem nesse verde militar. Olha que chique! Esse aí é o meu preferido. Esse é o meu preferido. E aqui, gente, pra encerrar, esses dois blazers... Olha que legal, gente. São dois paletós, né? Eles são reversíveis? Pode ser. Pode ser, né? Pode ser. Aqui, ó, esse é com branco. O cinto dele também. É tipo também. Um kimono também. Exatamente. E esse aí com esse tom rosê que tá bem em alta também. Não acharam o máximo? Pois é, além disso, tem muito mais. E você tem que vir aqui na Uber, principalmente se você veste do 44 ao 54. Porque aqui todo mundo se acha, né? Ah, é verdade. Porque as coisas têm que ficar meio soltinhas e tal, fica bem interessante. Isso aí. Então vem fazer a tua malinha de férias aqui, ó, na Uber.